Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos fazendo a manutenção em mais um módulo de RF de máquina de corte a laser. Certinho, foi trocado todos os BLFs, 278, tudo original aqui na BGA Telecom. Resistor de combiner. Os transistores de entrada aqui, ó, tudo certinho. Ele é montado num dissipador aqui que é refrigerado a água. Uma máquina italiana, como vocês podem estar vendo aqui, ó. Entra água e a água sai. Alimentação das fontes. Tá bom? Se você mandar seu módulo aqui na BGA, você que tem sua máquina de corte a laser, vai ser bem consertada, tudo bonitinho, tá bom? Tudo certinho, ó. Que coisa mais bem feita. Que módulo bem feito e bem consertado, ó. Troquei todos os transistores, ó. A qualidade da solda que eu fiz aqui, ó. Tá certo? Coisa linda. Coisa linda de se ver, certo? Tudo bonitinho. Aqui, ó. Tudo certinho. Provavelmente amanhã vai estar já funcionando na empresa que mandou a gente consertar aqui o módulo. Um abraço para todos, deixa seu like, tá bom? Deixe seu like, compartilhe o vídeo aí, vai estar ajudando o canal da BGA Telecom. Um abraço a todos.